Estamos em 2002. O Brasil é pentacampeão. Cafu homenageará a sua esposa Regina. Galvão Bueno vai comer bola, como sempre. É pentacampeão. Brasil. Também em 2002, outro pentacampeão, desta vez o alemão, ele mesmo, Schumacher, a bordo da F2004, um dos carros mais imbatíveis da história da Fórmula 1, ele foi pentacampeão no circuito de Manicourt, em cima aí do Kimi Raikkonen. Na verdade, nem concorrência teve, né? E lá se foram 21 anos. Keep going, Schumacher. Keep fighting, Schumacher. Pentacampeão da Fórmula 1. Aí está a vibração do maior piloto de todos os tempos nos números da história da Fórmula 1. É o quinto título mundial de Schumacher. E por fim, para completar aí nossos eventos históricos de 2002, nós temos o melhor jogo de futebol de todos os tempos. Winning Eleven 6, Final Evolution, pro rolo compressor PlayStation 2. Desde 1994 que não tínhamos uma sequência da franquia Metroid. O último jogo intitulado Super Metroid, também conhecido aí para os íntimos como Metroid 3, revolucionou até então inexistente gênero de exploração com pitadas de desafios cadenciados, de acordo com seus upgrades, né, que você ia adquirindo ali ao longo de sua jornada. Metroid 3 inspirou jogos como Dracula X, Nocturne in Moonlight, também conhecido como Castlevania Symphony of the Night, dentre outros que depois vieram a sair ao longo dos anos. Simplesmente Super Metroid. Se você estiver vendo esse vídeo em 2023, há 21 anos atrás, a Nintendo lançaria seu último super console, o GameCube, também conhecido carinhosamente pelos brasileiros como o fogãozinho laranja ou fogãozinho roxo. Ele era um console capaz de bater de frente com a concorrência na sexta geração e após ele, todos os outros consoles da Nintendo foram focados em apenas diversão e inovação dos jogos, deixando os gráficos para trás. Durante a Nintendo Space World 2000, foi demonstrado como seria um Metroid em 3D. Aquilo foi incrível e ao mesmo tempo assustador. A Nintendo seria capaz de traduzir toda a excelência da franquia Metroid para o mundo 3D? Sim, ela foi capaz e ainda nos presenteou com a verdadeira sequência da franquia, Metroid 4, Metroid Fusion. Thank you.
Os textos dessa análise serão retirados da revista Nintendo World número 52 de dezembro de 2002. Créditos totais ao pessoal da revista. Vamos lá. A fusão de Samus com o Game Boy Advance resulta no melhor game do portátil. Vamos nos colocar aí no final de 2002, hein, pessoal? Bom, pela primeira vez, Samus Aran estrela duas aventuras simultaneamente, Metroid Prime para o GameCube e Metroid Fusion para o Game Boy Advance. O Metroid Fusion ele saiu 17 de novembro de 2002 e o Metroid Prime 18 de novembro de 2002. Enquanto Prime trata de levar a série para a próxima geração, Fusion assume o compromisso de manter a tradição Metroid. Ele é a verdadeira sequência de Super Metroid, tanto na continuidade do enredo, quanto no esquema de jogo e visual 2D. E a escolhida para cumprir essa tarefa e atender aos 8 anos de expectativa foi a equipe RD1 da Nintendo, responsável pelos 3 primeiros games da série. Uma nova ameaça. Com a extinção dos Metroids no planeta SR388, o ecossistema se reestruturou. A Galáctica Federation enviou uma estação espacial denominada Biologic Space Labs para monitorar o crescimento de vida no planeta, e Samus Aran foi designada para escoltar os cientistas. Durante a exploração, ela foi infectada por uma forma de vida parasita conhecida como X. Sem os seus inimigos naturais, os Metroids, os parasitas X dominaram SR-388. Os organismos nocivos se multiplicaram pelo corpo e até mesmo pela armadura de Samus. Partes de sua couraça foram removidas cirurgicamente, mas os parasitas alcançaram o sistema nervoso de Samus, deixando-a com poucas chances de sobrevivência. Contudo, os cientistas produziram uma vacina com DNA de Metroid, extraído das células conservadas da larva trazida por Samus de SR-388. Ao receber o composto, a garota rapidamente recobrou os sentidos e os parasitas foram eliminados. Mas um desastre ainda maior já havia acontecido. Os parasitas X, enviados para estudos ao Biologic Space Labs, fugiram do controle e se espalharam pela estação. Samus imediatamente seguiu para o local, a bordo da nave que a Federação providenciou. Uma nova direção para a série. A sua primeira sensação ao jogar Metroid Fusion certamente será algo do tipo: ei, quem é esse computador que me diz o que fazer e para onde ir? Através dos Navigation Rooms, Samus tem acesso ao computador de sua nave, que a orienta baseado nas suas habilidades e nas condições da estação espacial, apelidado de Adam, em homenagem ao seu ex-comandante de Samus. Esse computador tem o infeliz papel de indicar qual será o seu próximo upgrade ou quando encontrará um novo chefe, estragando o fator surpresa, além de comandar seus passos e bloquear caminhos que você não deve acessar, tornando o game mais linear. Conforme o seu progresso, Adam vai dando detalhes da trama, tornando a aventura ainda mais interessante. O enredo é enriquecido através das cenas com os monólogos de Samus, uma novidade bem-vinda à série. Samus, recém-operada, começa sua jornada enfraquecida, mas vai adquirindo suas armas e habilidades ao longo da aventura. Uma das novidades mais interessantes é a possibilidade de se agarrar às beiradas de plataformas, também em paredes com escadas e no teto. Samus pode até mesmo atirar enquanto está pendurada. Esse fator, além de dar uma nova dimensão ao game, é utilizado de maneira engenhosa nos puzzles. O arsenal de Aran não fica para trás. As conhecidas Missiles, Super Missiles e Power Bombs somam-se aos Ice Missiles e os novos tipos de tiros do canhão de braço. Isso sem contar os diversos upgrades, como os tradicionais Speed Boots e as diferentes armaduras. Essas habilidades podem ser recuperadas de duas maneiras: recebendo dados através de Data Rooms ou absorvendo parasitas especiais conhecidos como Core X, geralmente liberados por chefes. Absorver? Como assim? Lembre-se da vacina Metroid injetada em Samus? Isso não apenas a tornou imune aos parasitas X, como também lhe concedeu a habilidade de absorvê-los, em forma de energia ou munição. Como todas as criaturas OX que você enfrentará estarão dominadas pelo parasita, é necessário, além de acabar com elas,
absorveu o parasita para que ele não troque de hospedeiro. O lado tenso do game vem com a criação do Samus Aran X, um clone perfeito de Samus no ápice de seu poder, controlado pelo parasita X, e os melhores momentos do game são os eventuais encontros com esse terror. Tudo na palma da mão. A adaptação de Metroid para os comandos do portátil foi um trabalho de mestre. Com os botões A e B, você pula e atira. Segurando o L, Samus mira nas diagonais. E o R pressionado dá acesso aos mísseis ou power bombs, estando na forma de bolinha. A corrida agora é automática, sem a necessidade de um botão extra. O mapa também está muito mais amigável. Agora ele diferencia por cores as áreas secretas das comuns, além de indicar itens não obtidos, círculo vazio e itens já coletados com um pontinho. Planejar é preciso. Metroid Fusion é grande, são 7 áreas enormes e apesar da linearidade, há muito o que explorar. Constantemente, você se depara com situações sem solução ou áreas inatingíveis e deve fazer anotações mentais para retornar posteriormente com novas habilidades. A difícil tarefa de atingir o equilíbrio na hora de distribuir os itens pelo mapa, definir as áreas que podem ser exploradas em cada momento e exibir locais e itens ainda impossíveis de alcançar para aguçar o jogador. Foi realizada com mérito, com 5 finais à sua disposição. Você terá horas e horas da típica diversão Metroid. Colírio para os olhos, música para os ouvidos. Graficamente falando, Fusion recebeu um tratamento de primeira qualidade. Em comparação inevitável com Super Metroid, o game do Super NES ganha em definição, já que a resolução do portátil é menor, mas a direção artística dos dois é diferente. Enquanto Super Metroid assume um tom sombrio, Fusion adota um visual mais colorido. A animação dos inimigos, especialmente de Samus, impressiona. Em vez de simplesmente inverter os sprites de Samus, eles os desenharam duas vezes para que o canhão ficasse sempre no braço direito. Os cenários possuem ainda mais detalhes que em Super Metroid, e os efeitos especiais, apesar de sutis, estão em todas as partes. Ouvir Fusion é mais uma experiência única no Game Boy Advance. Até Castlevania Circle of the Moon era citado quando se falava de músicas no portátil. Porém, a trilha sonora da nova aventura de Samus sobressai de todos os outros jogos. Aliados às músicas estão os diversos efeitos sonoros, como os passos de Samus e os diferentes sons para cada uma de suas armas, que clamam por um fone de ouvido para curtir a experiência com plenitude. Outro detalhe que vale a pena mencionar é que o Metroid Fusion ele foi feito na engine do jogo Wario Land 4, né? Esse detalhe foi descoberto pouco tempo depois, né, que o pessoal conseguiu fazer o dump da ROM e automaticamente ali ver todo o código dela, né, e conseguiu ver essas informações que basicamente ninguém conseguiria ter noção que essa engine foi utilizada nos dois jogos. A linha que separa um joguinho portátil de um grande jogo para um console de bolso já foi cruzada há muito tempo com a chegada do Game Boy Advance. Mas Metroid Fusion foi além. O game tem tantos toques especiais e detalhes que você fica impressionado do começo ao fim. Um momento em particular, um reencontro para ser mais preciso, traz uma sensação de nostalgia para os veteranos da série. A única controvérsia para o universo Metroid é mesmo o computador Ada, uma opção de log, como a de Metroid Prime, que guarda as informações já obtidas, como dados dos inimigos, teria tornado Ada mais agradável. Assim, pode-se dizer que Metroid Fusion é o melhor game do Game Boy Advance já produzido. Melhor que Super Metroid? Prefiro não entrar nesse assunto. Eu fico com os dois. Chegamos ao final de nossa aventura. Um pouco linear, às vezes desafiadora, o chefe Nightmare que o diga. Por fim, nos vemos na nossa próxima missão. Tivemos que esperar 19 anos para que essa frase tivesse sentido. Afinal de contas, esse foi o tempo para o lançamento de Metroid 5. Nintendo, por favor, não nos deixe mais 19 anos aí esperando uma sequência direta do Metroid 2D. Então, pessoal, muito obrigado para quem ficou até aqui.
E nos vemos aí no próximo vídeo no canal, hein? Valeu!